every single day. I'm gonna make it. Nós estamos aqui no quartinho dele, porque hoje a gente vai fazer uma coisa que a gente tava doida pra fazer, que é abrir o cofrinho do Pedro. A gente vai abrir o cofrinho do Pedro Henrique. Vamos abrir o seu cofrinho pra gente contar as moedinhas e pra gente trocar, pra gente comprar a sua roupinha. A pirraça. Não repara, gente. Vamos abrir o cofrinho dele. Hoje nós vamos abrir o cofre dele, gente, ó. Vamos ver quanto que tem de moeda. Vamos guardar essas bolinhas. Vamos? Vamos contar a moeda. Isso. Vamos contar aqui e assim que a gente vai esparramando, a gente volta. Não mexe aí. Olha lá, ó. Gente, eu tô separando as moedas e o Pedro Henrique tá... Ai, olha só o que você tá fazendo, Pedro Henrique. Ó, a gente tá contando moeda pra comprar presente pra você. Agora você fica aí fazendo graça? Para. Não. Mexe. Aí. Não. Pedro Henrique. Não pode. Mamãe tá separando as moedas tudo aqui pra você. Ah, desse jeito eu vou ficar triste com você. Vem pra cá. Vem aqui, Ana. Tá tossindo. Vem cá. Ah lá, olha. Vamos contar quanto tem aqui, ó. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. R$20 aqui, só de moeda de 10 e 5. Então, gente, o total da primeira vez que abriu o cofrinho dele deu R$80. Gente, vamos comprar a roupa do Pedro Henrique nessa loja aqui. Essa loja tem diversas variedades de tamanho e preços para crianças de todas as idades. A partir de R$2,99 você já consegue achar roupa nessa loja. Ai, gente, eu gosto muito. Muita roupa para menino, menino. Menina. E agora chegou os modelos novos. Gente, a gente comprou tanta coisa legal na loja. Quando chegar em casa a gente vai mostrar tudinho para vocês a roupa que a gente comprou. Aí a gente comprou um monte de roupinha bonita. Depois a gente mostra pra vocês, tá? Oi, gente! Tcharam! Está aqui o que a gente comprou. Ai, meu filho, cuidado. Está aqui o que a gente comprou na loja hoje. Eu vou mostrar junto com vocês. Cuidado, você vai cair. Olha, o cofrinho dele tinha dado R$80. Aí eu tinha comprado... Gente, assim, eu não consigo gravar. Vem cá, filho, ó, senta aqui. Vamos ver o que a mamãe comprou pra você. Olha aqui que legal, olha. Olha só, gente, o que eu comprei pra ele, ó. Isso aqui é muito útil. Prendedor de chupeta. A gente vai colocar nossa chupeta, né, filho?
Rafa. Obrigado por ter enchido meu cofrinho, tá? Eu vou muita roupa. E aqui, ó. Ele vai ficar muito agradecido. E na próxima vez a gente vai comprar um brinquedo, mas um só, tá? Dá tchau, pessoal. Fala.